Seja bem-vindo, família Kids, a mais um quadro Vamos Fazer, aqui no meu canal Márcia Queiroz. Então você já une a sua criatividade com a minha criatividade e vamos contribuir para o reino espiritual para nossas crianças. E para esse vídeo eu preparei um material como fazer uma fogueira. Calma aí, nós estamos no mês junino, mas nós que somos protestantes devemos sempre contribuir para o reino espiritual das crianças. Qual o significado dessa fogueira? As fogueiras juninas é um fogo estranho, mas o nosso fogo é do Espírito Santo. E para isso eu vou estar lhe ajudando a construir uma fogueira com esse material. Esse recurso aqui, ó, esse rolinho daqui de dentro que vem do papel alumínio ou do papel filme, que você compra aí, certamente você tem na sua casa, e você não descarte, porque serve como recurso para a gente desenvolver uma habilidade melhor e construir uma aula e um vídeo legal como esse. Essa fogueira também, ela remete a vários versículos bíblicos dentro da palavra de Deus. Inclusive, quando Paulo estava lá na ilha de Malta, e ele foi fazer uma fogueira com graveto. Você pode estar também usando esse recurso visual para ministrar essa palavra. E quando Paulo fez aquela fogueira e saiu víboras de dentro do fogo, então você pode ilustrar que a fogueira também serve para outros versículos bíblicos que fala que às vezes o cordeiro imolado, às vezes o cordeiro sem mancha ia para o sacrifício da fogueira. Não é isso? Então, também naquela época, você pode explicar para as crianças que não tinha fogão. A única forma deles cozinharem ou fazer a comida era em forma de fogueira. Então, esse recurso serve para várias aulas. E aí você pode confeccionar e já deixar guardado no acervo da sua igreja. Vamos começar a construir a nossa fogueira do fogo estranho por mês junino? Então, venha comigo que nós vamos começar passo a passo a lhe auxiliar nessa fogueira. E aí, tia, você vai precisar de cola quente, tá aqui os rolinhos, né? De régua para a gente estar medindo aqui, ou uma faquinha dessas de mesa que a gente chama aqui, faquinha pequena, ou um estilete, tesoura e papel laminado vermelho ou amarelo, que represente o fogo, junto com um pincel e duas tintas guache. Aqui eu peguei essa daqui, que é marrom, da cor da madeira, e essa daqui vermelha, para nós estarmos colorindo os canudinhos. E esse daqui era colado aqui, ó. Aqui. E como é que eu fiz a medição? Eu peguei a régua e medi aqui e cortei justamente no meio do rolinho, tá? Deu para entender, né? E aí vamos dar continuidade. E esse daqui nós vamos dividir ele em 3, com a régua. Nós vamos estar medindo aqui de 15 em 15 centímetros aqui, ó. De 15 em 15, tá?
Essa é a nossa fogueira do fogo estranho do mês junino. E você explica para as crianças que para nós, cristãos, protestantes, nós precisamos do fogo do Espírito Santo. Esse daqui nunca se apagará, mas esse daqui se apaga, mas esse daqui fica para sempre no nosso coração. Espero que você tenha gostado. Deixe seu like, compartilhe com alguma tia do Ministério Infantil e assim vamos juntas contribuir para o reino espiritual. Deus lhe abençoe. Até o próximo quadro. Vamos fazer!